Gente fina, já deixa seu like antes do vídeo começar, assim o YouTube compartilha esse vídeo. Vida longa e próspera a todos os visitantes do canal. Antes de começar esse vídeo, eu queria perguntar para vocês se vocês teriam reparado que a lua é vermelha só pelo meu vídeo número 104, né? Então, nos vídeos aí 104 e 107, eu falo sobre o crepúsculo da lua e sobre as possibilidades do que seria o eclipse lunar. Mas eu pergunto para vocês se isso teria sido encarado só como uma teoria idiota ou se agora é absoluta verdade você vendo as imagens, né? Então, quando a gente tem a imagem, vale mais do que mil teorias, tá? Agora, todas essas imagens que eu vou passar nesse vídeo são do Gideão Cerqueira, do canal Gideão Cerqueira. Ele tá com uma campanha para conseguir agora um telescópio. Então, para quem diz que ele tá aí para ganhar dinheiro, que é para fazer comprar uma Ferrari, igual muita gente pensa que vai ganhar aqui na Terra plana, só que a verdade é uma só, tá? O Gideão Cerqueira só pode trazer essas imagens pra gente porque ele sempre foi uma pessoa que e dá sem esperar receber nada. Então ele ajudou sempre muitas famílias com alimentação, tá? É uma história dele, procurem lá no canal dele. Então ele sempre ajudou muitas pessoas de maneira gratuita, porque o que vem para ele de conhecimento gratuito, ele passa gratuitamente para as pessoas. Então, uma pessoa que ficou muito agradecida que ele ajudou a família dele, né? Ele doou essa câmera para o Gideão e agora a gente consegue essas imagens. Então, se não fosse pela bondade de uma única pessoa em fazer coisas gratuitas, nós aqui terraplanistas jamais teríamos essas imagens, tá certo? Então, pense um pouquinho no que você vai falar antes de julgar o próximo, tá? Essa é a lição de hoje. Então, continuando. Hoje, 14/6/2016. O Gideão passou essa imagem também para mim, de que a gente pode notar a lua um pouco azulada, principalmente ao redor dela, né, criando essa auréola azul. Então, novamente, eu pergunto se vocês acreditariam em mim que é possível ver a lua azulada, se eu só falasse minha teoria matemática, ou se essa imagem vale mais do que isso, né? Então, muita gente pergunta sobre essa auréola em volta dos astros. E o que que é isso? O que que é esse azulado aí? Quando a gente vê essas nuvens assim, bem finas passando por ela, do que é feito a nuvem? Água, H2O. E o H2O ele refrate a luz, tá? Então, quando a nuvem é pouca, tá? Ela é fininha. Ela refrate muito pouco, então chega uma luz azul da lua pra gente. E é assim que a lua fica azul, tá? Então, além de vermelha, ela também fica azul. Também ela fica amarela, um pouco antes de ficar vermelha, claro. Lembrando que isso não tem nada a ver com o eclipse em si, que eu explico no vídeo 107, tá? Esse é um outro evento à parte dessas cores, dessa mudança de cores. Também vai mudar a cor da lua, mas é um outro evento, ok? Então, agradecer a todos aí. E se você não puder ajudar com essa vaquinha que vai estar ali na descrição, porque eu não quero apelar pra ninguém, entendeu? Se você puder ajudar, tenha certeza que você vai estar ajudando a Terra plana, entendeu? Porque um cara desse com um telescópio na mão, imagina as imagens que ele não vai trazer para todo mundo de forma gratuita para todos, tá? Então, eu ponho aqui minha mão no fogo pelo cara. A vaquinha vai estar na descrição. Eu tenho certeza que a gente vai ter bons resultados com isso. E se você não pode ajudar, como a grande maioria dos brasileiros, né? País falido, pelo menos vai lá no canal do cara e se inscreve lá, dá like no vídeo, que pô, isso já ajuda a gente também bastante, ok? Então até a próxima. Tchau, tchau.